Essa é a hora certa de fazer boa compra na George Nicole, né, Antônio Carlos? Verdade. E o que, que a gente tem de bom? Armário de porta de correr, dá uma olhadinha. Olha, a partir de R$250 o metro quadrado, você pode ter esse armário agora na sua casa, com portas de correr em várias padronagens, tá? Pode ser marfim, mogno, branco, bege. E é sensacional, porque você pode fazer dele o que você quiser. Põe na sua casa, quiser despontar depois, você desmonta, tira, leva para o seu outro apartamento. Muito legal. E ocupa pouquíssimo espaço. É verdade. Agora, o pessoal faz um projeto? Faz. Você pode vir, você solicita o orçamentista. Nós estamos na sua casa em 24 horas, sem oneração nenhuma. Olha, gente, é gratuito orçamentista, viu? Tem mais, promoção na linha Colorline. Esse aí? Essa cama é a cama de solteiro, a cama de casal, desculpe, modelo Málaga, com dois criados, quatro parcelas de 98 fixas. Olha que preço bom, com menos de R$100 você já tá com o seu quarto montado, né? Agora, se precisa de guarda-roupa, esse guarda-roupa também é Colorline? Também é na Colorline, na linha Colorline. Tá saindo quanto? R$199. E olha, gente, são quantas cores? São mais de 10 cores diferentes, esse armário é um armário de quatro portas que você vem adquirir na Jorge Nicole, aproveite. Não dá pra perder mesmo, vem pra cá, não fecha nunca, de segunda a segunda eles vão estar te esperando lá, de shopping, horário de shoppings de rua das 9:30 às 7. Endereço, Praça da Árvore, Avenida Jabaquara, 680, aí tem mais um monte, tem também no Shopping Aricanduva, lá Center Casa Imóvel, Interlar, é só vir e aproveitar. Telefone? 217 mil, 217 mil, é Jorge Nicole. Vem pra cá. Chame o orçamentista, vem.